preocupada depois que o vilão, que agora se chama Monarque, roubou quase todos os miraculous da Ladybug. Eu sou o Monarque, mais poderoso do que nunca. Me escutem, agora vou atacar vocês sem trégua. A menos que alguém me traga os miraculous da Ladybug e do Cat Noir. Apesar das ameaças, a população ainda apoia a Ladybug. Monarque ganhou esta batalha, mas a guerra pelos miraculous está só começando. Rock Moth, Shadow Moth ou Monarque, não importa qual é o seu nome, você nunca vai roubar o miraculous do Cat Noir, nem o meu. E não vamos parar de lutar até recuperarmos todos os outros miraculous. Valeu, Cat Noir. Somos você e eu.